Vamos lá. Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Paula Boarim, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Quase todos os dias tem vídeos, provocações, insights para você avançar na sua carreira, desenvolver pensamento crítico, ter um pouquinho mais de malícia corporativa e, principalmente, crescer naquilo que você se propõe a fazer. Hoje, no vídeo, a gente vai falar um pouquinho sobre como você do outro lado pode identificar seus pontos fortes e pontos fracos. Isso é super importante para você argumentar uma entrevista de emprego, para você também traçar os seus planos de desenvolvimento. né? Uma pessoa que não se conhece está num lugar muito ruim, num ponto cego, onde qualquer feedback dói, ela não consegue se perceber. Às vezes, ela acha que o problema é sempre o outro mundo, o universo, o chefe e às vezes tem coisa dela ali que ela também precisa trabalhar então quanto mais consciente você estiver melhor para você e aqui eu quero tratar pontos fortes e pontos fracos com bastante naturalidade gente porque luz e sombra é o dia a dia de todo mundo ninguém é um ser angelical uma flor do campo a gente tem defeito a gente tem pontos de melhoria e quanto mais a gente tiver Clareza disso, melhor para gente. Vamos começar então com os pontos fortes, gente. Papel e caneta na mão. Eu tô aqui com algumas dicas para você ir anotando esses insights. Primeiro, pense naquilo que você faz bem, naquilo que as pessoas buscam você para fazer. Observe as atividades, as frentes que você toma de forma mais natural. Eu vou te dar um exemplo clássico: trabalho escolar. Tem sempre uma divisão que acontece meio que naturalmente. Uma das pessoas fica responsável por falar, outra pessoa fica responsável por escrever, outra pessoa fica responsável por fazer a pesquisa. Tem sempre um colega que manja muito de slide, faz apresentações belíssimas. Observe nessas situações do cotidiano, simples como essa que eu trouxe aqui, onde que você se encaixa. Nas atividades domésticas mesmo. Você é a pessoa que vai para a cozinha e tem toda a paciência é, com os detalhes, você gosta de fazer doce com a confeitaria. Você é a pessoa que, como eu, vai para faxina porque faz rápido, agiliza tudo e termina logo. Então, eu percebo que, por exemplo, um ponto forte que eu tenho é a velocidade, é a agilidade. Né? E fui percebendo isso nas atividades domésticas mesmo, porque tudo aquilo que demandava detalhe, leitura de manual, coisa assim, eu saí correndo, né? Então, observe nesse dia a dia as escolhas naturais que você faz, porque indicam suas aptidões. Se você é a pessoa que sempre vai para frente falar nas apresentações de trabalho por exemplo, isso pode indicar uma habilidade de comunicação que você tem. e aqui a gente tem que tomar cuidado para não ser o típico ser humano né porque o ser humano é impressionante, a gente vive pela falta. então a gente às vezes tem muita dificuldade de reconhecer as nossas aptidões, os nossos pontos fortes porque a gente está sempre olhando para aquilo que a gente não tem. Eu que sou uma pessoa da área de humanas e que tenho aí uma aptidão maior para a comunicação, por exemplo, passei minha vida inteira admirando quem era bom em matemática, quem era bom com exatas, quem era bom com processos mais miúdos, que já não é muito minha praia, e com muita dificuldade de reconhecer aquilo que eu sou boa, eu sou uma pessoa que tem uma visão mais generalista, tenho uma aptidão maior com comunicação, sou um pouco mais ágil, são pontos fortes da minha personalidade, e quanto mais a gente tiver clareza disso, nos detalhes do dia a dia, melhor para nós. Agora, quando a gente fala de pontos fracos, gente, quando a gente fala de defeitos, também tem algumas dicas que eu posso te dar para você identificar. De novo, eu vou colar aqui, ó. Primeiro, é você observar os feedbacks que você recebe. Geralmente a gente rechaça os feedbacks e as críticas que a gente recebe porque elas vêm às vezes de uma forma violenta, grosseira, rude, mas agora nessa altura do campeonato, depois de muitos anos de terapia, mentoria, processos de desenvolvimento pessoal, posso dizer para você que quase todos os feedbacks que eu recebi, vamos colocar em um Pareto 80-20, 80%, 20, 80 dos feedbacks que eu recebi tinham ali alguma verdade sobre mim. E às vezes a gente acaba não escutando porque a forma que as pessoas falam para nós, vem com a agressividade e a gente acaba rejeitando. Mas tenta acolher isso de uma forma um pouco mais fria. Tira um pouco da emoção para você tentar extrair desse feedback o que tem de melhor, especialmente se o feedback se repete. Então, se você sempre recebe o um feedback que você é uma pessoa ansiosa, se você sempre recebe um feedback que você, sei lá, tem uma comunicação mais agressiva, mais rude, se você sempre recebe o mesmo feedback, começa a prestar um pouco mais de atenção, porque está se repetindo, né? Então, alguma verdade ali tem. E mesmo que a fala venha grosseira, venha rude. Ou a crítica seja pesada, gente, cabe a nós também extrair ali daquela pedra um orinho para gente, tá? Nem sempre as pessoas têm essa sensibilidade, essa amorosidade ao falar, mas não quer dizer que a gente não possa extrair dali alguma coisa para o nosso desenvolvimento. Próxima dica: analise aquilo que te irrita no outro. Eu tenho certeza que você tem uma situação dessa, tá? Uma pessoa que você conheceu, que você se atritou, que você nossa super se irritou ou detestou num primeiro momento, mas que depois, ao conhecer essa pessoa, ficou super sua amiga. E você percebeu que o que te irritava nessa pessoa, na verdade, era esse espelho, né? Você via nessa pessoa algumas características, talvez que você não goste tanto, mas que você tem também. Freud falou um pouquinho sobre isso, dando o nome de projeção, que eu vou tentar traduzir bem miudinho, de forma muito simplificada, que basicamente é... Aquilo que eu não gosto em mim eu vejo em você então todas as vezes que a gente olha para alguém identifica uma característica e aquilo nos agride muito eu acho também que é uma pista para a gente pensar poxa será que isso que está me incomodando no outro não é algo que eu tenho em mim geralmente fala de um ponto cego tá então são os defeitos ou as fraquezas que mais nos atrapalham. Na organização, porque são coisas que a gente às vezes não reconhece porque nos dói, porque nos incomoda ou porque a gente tem vergonha. Exemplo, né, gente? Quantas pessoas se sentem alvo de inveja, quantas pessoas se assumem invejosas? Quantas pessoas é, falam que lidam com pessoas difíceis e quantas pessoas assumem que são essas pessoas difíceis? Né? Quantas pessoas reclamam de alguém que quer mandar e quantas pessoas são capazes de reconhecer esse desejo de mandar? Então, essa relação de observar o defeito do outro e fazer uma investigação honesta se isso não é um defeito seu pode ser bem interessante para você minha última dica e ela é legal tanto para você perceber seus pontos fracos quanto pontos fortes é você fazer um desafio você pode fazer isso nos Stories do seu Instagram ou com as pessoas que você conhece no offline de uma forma mais preservada você vai pedir para que elas respondam quatro perguntas. Quais são os seus pontos fortes? Quais são os seus pontos fracos? Se você fosse um carro, qual você seria e por quê? Se você fosse um objeto, qual você seria e por quê? As duas perguntas são bastante óbvias, e as duas últimas elas trazem um elemento de projeção. Facilita para quem não tem tanto vocabulário no sentido de identificar características. Nem todo mundo tem um vocabulário emocional ou uma percepção tão aguçada. Mas quando a gente fala de projeção, as pessoas elas associam coisas, objetos, carros, que elas já têm uma ideia mais formada, com você. E nessa associação a gente descobre muito das suas características. Por exemplo, você vai ser associado a um carro esportivo que traz velocidade, agilidade, força, ou a uma picape, um carro maior que carrega mais pessoas, que é um carro para família. Ou de repente, um carro que é de uma marca que traz muita segurança, confiabilidade, uma marca japonesa que tem baixa manutenção. Tudo isso fala das características e das habilidades que as pessoas veem em você. O objeto também. E não tenha medo de fazer essas perguntas. A maior parte das pessoas tem um pouco de receio, mas, de modo geral, com os clientes que a gente já aplicou essa, essa brincadeira, esse teste informal, esse 360 informal, o resultado é sempre muito positivo a gente se descobre em coisas que a gente não percebia e a gente também vai ter a oportunidade de ver algumas fraquezas que talvez sozinhos fosse mais difícil. E se você for fazer o desafio, não esqueça de me marcar, arroba paulaborinha, aproveita e já segue pelas outras redes. Valeu, gente! Curtiram essa dica? Então já curte, já deixa seu comentário, já compartilha a indicação desse canal com outras pessoas que você sabe que pode precisar. E nos encontramos nos próximos vídeos.